Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Três coisas. Deus falou ao meu coração nesta noite. A primeira, Ele tem explosão de vida. Glória a Deus. Ele tem uma explosão de vida. Glória a Deus. E o que é isso? Ele dá vida e vida em abundância. Explosão de vida. Ele pega aquele que está quase morrendo e dá vida. E Deus tem isso nesta noite. Glória a Deus. A segunda coisa que Ele falou ao meu coração é: faça valer a pena. Faça valer a pena. Viva de modo que faça valer a pena. Quando estiver no culto, faça valer a pena. Servindo ao Senhor, faça valer a pena. E a terceira coisa, Ele vai chacoalhar, Ele vai dar uma chacoalhada em alguém. Quando alguém está quase, tipo assim, desmaiando, né? É uma reação natural de quem está por perto, socorrer, pega a pessoa e faz: meu filho, acorde, o que está acontecendo? Aleluia. Aleluia. Quando os irmãos estavam louvando, eu vi Deus dando vida. Eu disse: que coisa maravilhosa, meu Deus. Vocês não têm noção do que está acontecendo no mundo espiritual. Glória a Deus. Nesta reunião, neste culto, os irmãos adorando, louvando ao Senhor, os irmãos não têm noção. E eu vou deixar um texto para vocês. Isaías 54, 16 e 17. Diz assim: eis que eu criei o ferreiro que assopra as brasas no fogo, que produz a ferramenta para a sua obra. Também criei o assolador para destruir. Toda ferramenta preparada contra ti não prosperará, e toda língua que se levantar contra ti em juízo, tu as condenarás. Esta é a herança dos servos do Senhor, e a sua justiça que vem de mim, diz
o Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Irmãos, eram os irmãos louvando, adorando a Deus nesta noite. E Deus me dizendo: eu estou dando vida. Estou desfazendo as ferramentas. Oh, glória. Estou quebrando as cadeias, os cárceres estão tremendo. Oh, glória. Lei randai ora entrelamar. Senhor, eu estou me sentindo tão oprimido, tão oprimida. Toda ferramenta preparada contra ti não prosperará. Isso quer dizer que existem ferramentas preparadas por aí, mas o Senhor está quebrando as ferramentas do adversário. Oh, aleluia! É o adversário vindo de um lado, vindo do outro, e o Senhor dando vitória, dando escape. Aleluia! Alguém quase morrendo, e Deus dizendo: eu dou vida, eu dou vida, eu estou dando vida. Aleluia! E quando o Senhor fala para mim isso, olha, explosão de vida. Glória, eu penso em alguém que está quase se acabando, e Deus dando saúde, dando força, dando graça, restaurando a saúde e dando vida. Oh, glória! Quando Deus me diz: meu filho, faça valer a pena os dias que você estiver vivendo na terra, faça valer a pena. Glória! Glória! Aleluia, o Senhor está chacoalhando, meu filho! Eu sou contigo, eu te ajudo, eu te esforço, te anima, te levanta, te prepara, te ergue! The road I'm trying to come on. Glória! Olha, irmãos, eu fiquei tão feliz com isso que Deus falou no meu coração. Explosão de vida. Porque o Senhor, Ele é vida. Aleluia, o Senhor é restauração, o Senhor é força, o Senhor é alimento, o Senhor é saúde, o Senhor é graça, o Senhor é provisão, o Senhor é proteção. Aleluia, o Senhor é tudo isso. Aleluia. Glória. Você vai olhar para alguém e vai dizer: está diferente. Por quê? Porque o Senhor está dando vida. E esta pessoa vai fazer valer a pena. E essa pessoa vai ser chacoalhada e vai dizer: não, basta. Agora é diferente. Agora é diferente. Glória a Deus. E aonde é isso? Aqui. Com quem? Deus sabe. Quando? Deus sabe. Aleluia. O Senhor, Ele é a resposta. O Senhor, Ele cria o ferreiro que assopra a brasa. Talvez alguém lá fora esteja só soprando a brasa. Pega aquele fole e começa a soprar a brasa. Eu vou soprar a brasa. Eu vou esquentar a vida dele. Eu vou esquentar a vida dela. Eu vou esquentar a brasa porque eu vou preparar uma ferramenta contra ele. Eu vou soprar a brasa. Mas só que quem criou o ferreiro foi Deus. Deus criou o ferreiro. Deus sabe de tudo.
E Deus está olhando para o ferreiro assoprando a brasa. E o ferreiro pensando: vou acabar com ele, vou acabar com ela. E Deus olhando para o ferreiro e dizendo: vai não, vai não, vai não, vai não, vai não, vai não, vai não. Vou destruir ele, vou acabar com a casa dela, vou acabar com o filho dele, vou acabar com a filha dela, eu vou acabar com o casamento, vou soprar aqui a brasa, eu vou destruir. E o Senhor dizendo: vai não, vai não, vai não. Por quê? Porque toda a ferramenta preparada não prosperará, porque o Senhor estende as mãos, o Senhor dará livramento. O Senhor é livramento para os que estão perto, o Senhor é livramento para os que estão longe. É maravilhoso servir este Senhor que fez todas as coisas e que está no controle de tudo. Oh, glória! Fiquemos de pé, queridos. Oh, glória! Aleluia! Explosão de vida, explosão de vida. O Senhor está dando vida, o Senhor está dando vida. Glória a Deus. O inimigo preparou ferramenta para matar, para destruir, mas o Senhor está dando vida. Oh, glória. Eu quero só esperar alguém ligar e dizer: e aí, rapaz, tu não sabe o que aconteceu? Eu ia morrendo, mas o Senhor me deu vida. Oh, glória. Vida. O adversário veio para matar, roubar e destruir, mas o Senhor veio para dar vida. Viva feliz. Feliz com os seus. Seja feliz com a igreja. Seja feliz com os irmãos. Faça valer a pena. Vive em paz. Faça valer a pena. Glória. Oh, glória. Eu queria louvar com os irmãos esses minutos finais. A gente consegue louvar, nós conseguimos louvar. O Senhor, nosso Deus, é Deus de milagre, é Deus de promessa, caminho no deserto. Aleluia. Estás aqui. Oh, glória. Aleluia. Vamos louvar, terminar este culto louvando ao Senhor. Oh, glória. Glória, feche os teus olhos, adora o teu Senhor nesta noite, Ele é digno. Jesus, que tu estás aqui, nós te adoramos porque tu és digno. Estás aqui, transformando nossas vidas. Te adorarei, te adorarei. Oh, glória. Meu Deus é Deus em milagres, Deus em promessas, caminho no deserto. Meu Deus é Deus de milagre, Deus de promessas também.
glória e de todo louvor. Tu és a provisão para cada um de nós. Enxuga as lágrimas dos corações, pois a resposta de Jesus. Enxuga as lágrimas dos corações, pois a resposta de Jesus. Meu Deus. Bem forte. Meu Deus é Deus de milagres. Adora cantando e larama. O nosso Deus é Deus de milagres. Oh, glória. Toda ferramenta preparada vai ser quebrada nesta noite. Pode glorificar o nome do Senhor. Oh glória. Oh glória, oh glória, oh glória. Aleluia. Glória a Deus, o Senhor. Ele é fiel, é o Senhor de respostas. Glória a Deus. Senhor, nós te louvamos por tudo. Muito obrigado, Senhor, pela vida desta juventude. Obrigado pela vida das irmãs, dos irmãos, das crianças, dos cooperadores. Eu vejo a tuas mãos na vida dos teus filhos. Eu vejo a tua provisão na vida da tua igreja. Lamantuira, oh glória, tu és aquele que traz para perto. Aleluia, quem está longe? Oh glória, tu és a nossa provisão, tu és a saúde do nosso corpo. Aleluia, tu és alimento para a nossa alma. Glória, tu és a resposta para as perguntas que não existem ainda. Tu abres porta onde não tem parente. Aleluia, tu és a sombra no dia do calor. Tu és a água que mata a nossa sede. Aleluia, tu és o caminho no meio do deserto. Aleluia, tu és, aleluia, vida. Aleluia, nós te adoramos por tudo. Agora leva-nos em paz para os nossos lares. Dá-nos uma semana de bênção, uma semana de paz, uma semana de conquista, de livramento, de saúde, de prosperidade. Dá-nos uma semana no teu esconderijo. Oh glória. Muito obrigado por tudo, Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Os irmãos dizem glória a Deus. Queridos,
sexta-feira, ensaio para os irmãos, melodia de paz e o culto ao livre na casa do nosso irmão José Marques, aqui próximo ao ponto final. Deus, não foi sábado por conta da chuva, vai ser sábado agora, tá bom? As irmãs, se tiver disponibilidade de ir, seria bastante interessante. Amanhã, ciclo de oração, os irmãos de 9 às 11 puderem vir, venham em nome de Jesus. Lá na casa do nosso irmão José Marques, será culto em ações de graça. Amém? Terça-feira, nós vamos fazer um teste com relação à quantidade, tá bom? Vamos fazer apenas um horário, terça-feira, para ver se comporta a quantidade permitida. Tá bom? Vamos fazer isso terça-feira? Na outra terça, que já é ceia, os dois horários. Porque a gente sabe que não tem condições nenhuma. Tá bom? Mas vamos fazer um teste. Se por acaso a gente vê que vai ficar apertado, vamos continuar com os dois horários em nome de Jesus. Tá bom? Vamos. Que o grande amor de Deus e a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e as doces consolações do Espírito Santo seja com todo o seu povo desde agora e para todo sempre. Todos dizem. Amém. Que Deus continue abençoando os irmãos.